A Beija-Flor Móveis atua no mercado de móveis desde 1975 e, a partir de 2000, se especializou no setor mobiliário profissional para escritórios. Com qualidade e pontualidade, desenvolve os seus projetos. A Beija-Flor tornou-se referência no setor da região da Baixada Santista. A empresa possui uma linha de fabricação própria e atua em todo o território nacional, com centros parceiros de distribuição em todo o estado de São Paulo. A Beija-Flor Móveis atende todos os tipos de necessidades para escritórios, desde cadeiras, mesas, armários e modulados. Encomendas especiais personalizadas e sob medida. Home office para profissionais de saúde, profissionais liberais, corporativo, móveis linha executiva, operacional, reunião, recepção e móveis de aço e também para informática. Além disso, oferece uma linha completa em acessórios. Para facilitar e ampliar a sua aquisição e montar o seu escritório, a Beija-Flor possui parceria com financiadoras e realiza financiamentos próprios também, sem burocracia. Bem-vindo ao showroom da Beija-Flor Móveis. Pensou em móveis para escritório? Beija-Flor Móveis. Anote o endereço: Costa e Silva, 1065, Boqueirão, Praia Grande. Telefone 3491-8090. Se preferir, visite o site www.beijaflormoveis.com.br.